tripulação, estamos próximos do pouso. Passageiros, com licença, comandante. Como disse anteriormente, nós fizemos aproximação até condições mínimas para pouso. E óbvio, estamos à pista, realmente constatamos que a pista encontra-se muito molhada, impossibilitando aí, dificultando muito a frenagem da nossa aeronave. Então, por questões de segurança, nós prosseguiremos aí uma breve espera apenas para coordenar com a empresa o nosso alternado, que provavelmente será a cidade de Curitiba. Já volto a informá-los. Por sua atenção, obrigado.